galera, aqui é o Mac do Canal Maclândia, mais uma vez com vocês. Sejam bem-vindos ao Café com o Mac. E dessa vez, galera, estamos aqui com o Ramon, o player sem regras, o mitológico, aceitou e veio aqui tomar um café com a gente. Seja muito bem-vindo, Ramon. Muito obrigado, Mac. Muito obrigado aí pelo convite. Já lembrando, hein, pega leve aí nas perguntas. Não vamos criar nenhuma polêmica não, né? Opa, pode deixar, é super light aqui a entrevista. E vamos lá então, Ramon, olha, uma das coisas assim que eu tenho muita curiosidade, a comunidade também tem, o nick, Ramon, Player Sem Regras, né? A gente sabe ali que você traz algumas builds, algumas brincadeiras no League of Legends, né? Isso já faz aí uma conotação, liga aí muito com o seu nick, mas esse nick você criou pro canal, como é que é? Conta a história dele pra gente, por favor. Então, o que acontece, velho? Na época, né, lá de adolescência, eu andava de skate, tá? Eu era radical, ou menos sedentário do que sou hoje. E andando de skate, né, com os amigos e tal, a gente fazia aqueles grupinhos. E a gente chegou a fazer um grupo, que a gente fez camisa, chamado Frontside. A gente pegava uma estampa, assim, de letra, pintava na camisa, horrorosa, feia pra cacete. Aí, depois que a gente montou esse grupo, uma semana depois... A Lojas Americanas começou a vender umas camisas também de uma marca com o mesmo nome. Aí a gente teve que trocar, né? Porque, pô, senão a gente perderia a nossa identidade. Aí a gente pensando num grupo, ficou No Rules, tá ligado? Que é basicamente sem regras. Eu achei muito da hora. E depois que eu parei de andar de skate e tal, quando eu ia criar um nick, assim, dentro do jogo, eu botava lá sem regras e tal. Só que muitas vezes já tinham esse nick. Então eu colocava com 100, porque rola também, fica uma brincadeira, né? De 100 numeral e de 100 de não ter, tá ligado? Aí que foi surgindo o nick Player Sem Regras. Então foi totalmente uma coisa off-jogo, não teve nada a ver com o jogo. Nossa, que legal. Olha, eu não imaginava mesmo, né? Como eu falei lá, a gente associa ali aos vídeos, né? E Ramon, conta aí um pouquinho pra gente o que te trouxe pro YouTuber, por que que você criou o canal? Fala um pouco aí dessa sua história como YouTuber e streamer. Então, cara, eu nunca pensei em fazer vídeo pra poder ganhar dinheiro. Eu acho que a maioria do pessoal, só agora, né, que atualmente o pessoal cria o canal com essa intenção. Então, antigamente eu jogava outros tipos de jogos e de vez em quando eu gravava duelo com os amigos e postava no YouTube só pra ficar zoando eles, sabe? Porque eu sempre fui muito mais viciado, assim, em jogar muito mais horas do que eles, então eu tinha uma certa vantagem. Mas eu sempre gostei da história de fazer vídeo pro YouTube. Tanto é que na época que eu era menos sedentário, eu cheguei a fazer um canal de street workout e eu ia na praia pra poder fazer barra e tal. Flexão, mostrar, como que eu posso dizer, rotinas de street workout pro pessoal, explicar como faz e tal. Então eu sempre gostei disso, eu fazia só por fazer, entendeu? Então, quando eu comecei a jogar LOL e eu tava com um tempo livre, eu criei um canal simplesmente porque eu gostava de postar, de falar. Mas sempre fui muito tímido, mas não sei porquê, falavam... Sempre quando eu ia explicar alguma coisa e tal, falava que eu levava algum jeito pra poder explicar, alguma coisa do tipo. E eu gostava, entendeu? Foi basicamente por isso que surgiu o canal. Entendi, nossa, que legal. E me diz uma coisa, Ramon, pessoal, ele assim, muita gente cria canal, né, começa, tenta ali fazer um certo trabalho e tem algumas pessoas que acham que é muito tranquilo, né, fazer uma vida de stream, uma vida de youtuber. É fácil, Ramon? É tranquilo mesmo? Assim, é só sentar pra jogar? Fala um pouquinho pra gente qual que é a sua experiência, você que já tem bastante tempo de YouTube aí e de stream, né, fala um pouquinho, por favor. Então, minha rotina atualmente é acordar, ir pro PC e só sair do PC quando vou dormir, tá ligado? O que acontece? Se você quer levar a sério ter isso como emprego, você tem que saber que é um trabalho empreendedor, tá ligado? E você é seu chefe, você vai ganhar o quanto você trabalhar. Se você não trabalhar, você não vai ganhar. Então, você acaba trabalhando mais horas do que um emprego tradicional. Eu tinha um emprego bacana em que eu fazia inspeção e muitas vezes trabalho era só poucas horas por dia. Que era mais sair de casa, conversar com o pessoal, dar uma olhada na obra, como tava fazendo, fazer relatório. Já em casa, são muitas horas dedicadas a isso daqui, tá ligado? Então, eu considero muito mais difícil. Sem falar que você tem que acumular muitas competências, você tem que estudar, você tem que entender
sobre imagem para poder fazer thumb, você tem que aprender um pouco de edição, você tem que aprender um pouco de marketing, de como melhorar como o jeito que você fala, melhorar na gameplay. Então eu comparo bastante com... Tem muita gente que não acha que é uma profissão, e eu comparo bastante como um mágico. Não sei, parece que não tem nada a ver, mas o que um mágico faz? Ele treina as mágicas dele, nós treinamos nossa gameplay, e ele faz uma apresentação em que a intenção dele é entreter o pessoal, entreter as pessoas, divertir as pessoas, e é basicamente o que a gente faz. Entendeu? Então até pode ser comparado com o professor ele estuda alguma matéria e tenta ensinar da melhor forma possível aquela matéria. Então a gente tá por aí, entendeu? Claro que eu não tô querendo fazer uma comparação direta, é só pra entenderem mais ou menos como funciona o trabalho. Excelente, muito legal mesmo. Aproveitando ali o gancho, né, que você falou atrás, que você já jogava outros jogos, você pode falar um pouco sobre sua vida gamer, né? Você sempre jogou MOBAs, você sempre jogou assim, esse mesmo estilo de jogo, FPS, como é que foi? Fala um pouquinho pra gente, por favor. Então, cara, eu comecei jogando jogos totalmente aleatórios, né, na casa de amigos que tinham videogame, porque eu não tinha uma situação muito legal, então não tinha videogame. Meu primeiro videogame foi um Sega Saturno, que era aquele concorrente do PlayStation na época, mas já era uma época que já tava quase pra sair o PlayStation 2, e Sega Saturno já tava meio que fora de linha, porque quase não faziam jogos. Então, eu entrei mesmo nos jogos no fliperama, porque fliperama era uma coisa mais acessível, né? Você ia lá com uma ficha, jogava e pronto. E era muito mais barato do que você ter um console ou ter um PC. Então, eu sempre fui muito viciado em The King of Fighters, é um jogo que eu me amarro e eu jogo bem, eu me considero que jogo muito bem. Sempre quando eu vou em algum lugar eu consigo fazer uma filinha do pessoal, porque foi muitas horas dedicadas. E depois, jogo de PC, assim, quando eu tive meu PC, em que eu viciei, foi o World of Warcraft, tá ligado? E World of Warcraft é um MMORPG, não tem nada a ver com MOBA, só que eu joguei mais de 6 anos o World of Warcraft. E acabei enjoando, porque o jogo, claro que todo ano tinha atualização, que nem o LoL tem, mas chega uma hora que não dá mais. E eu conheci o LoL, inicialmente eu não gostei tanto do LoL assim, porque ele tem poucos botões. Você vai jogar o WoW, são trocentos botões, você usa skill com 1, 2, 3, 4, Ctrl 1, Ctrl 3, Ctrl E, Q, E, você põe skill em um monte de coisa. E quando eu fui pro LoL tinha poucos botões pra apertar, eu achei meio estranho. Mas o LoL não é só isso, né? Ele tem toda uma estratégia, campeões totalmente diferentes um do outro, e aos poucos eu me apaixonei pelo jogo. E quanto a jogos de FPS, eu queria ter tido a época do que o pessoal ia pra Lan House e jogar CS 1.6, eu não tive essa época, e também não tinha grana pra ficar botando em Lan House horas e mais horas de Lan House. Então, eu sou muito ruim em jogo de FPS. Muito ruim de mira. Muito, muito mesmo. E eu queria ter sido ser um pouquinho melhor. Excelente. Bacana a sua história, hein? E sem regras, assim, a gente vendo o seu canal, galera, só falando pra vocês aí, o primeiro link na descrição, o Cartanozinho, é o canal do Sem Regras. Tenho certeza que vocês já conhecem o trabalho dele. Mas se não conhece, vamos pra lá, vamos dar uma força aí na comunidade dele. Ele que recentemente bateu aí 300 mil inscritos, né? Parabéns aí, Ramon, um trabalho excelente. E falando assim, sobre os jogos em geral, né? Eu vejo que o seu canal, Ramon, você traz uma diversidade grande de jogos. Você tá bem focado ali no LoL, mas você sempre traz alguma coisa diferente ali. Eu acompanho o canal ali na parte do Paladins, né? Que você traz bastante. Você tá trazendo agora o Fortnite. Era essa a ideia do canal mesmo? Trazer assim uma grande abertura pro público? Então, quando eu criei o canal, ele não foi criado pra jogar LoL especificamente. Ele ficou em LoL porque, como eu disse antes, né, eu sou daquele tipo de jogador que vicia. Eu pego uma coisa e jogo direto. Então, eu construí um público de LoL porque foi o jogo que eu tava viciado na época, que eu continuo. Então, a ideia, eu sempre quis trazer outros jogos. Nem sempre é aceito pelo público que acompanha. Alguns têm uma aceitação maior, outros não. E o que acontece? Eu tento botar na balança, porque eu quero trazer algo que eu goste de jogar, eu quero apresentar para as pessoas e ver a reação deles, ver se eles vão abraçar a ideia, mas eu também tenho que lembrar que é um trabalho, entendeu? É o meu sustento, então eu não posso simplesmente abandonar todo o público que eu criei.
E o Fortnite eu tô tendo... Tô sendo bastante feliz, porque é um jogo que eu tô me amarrando jogar e o pessoal tá gostando de assistir. É um jogo divertido, é um jogo dinâmico, é um jogo de free, o que também ajuda bastante. Então tá sendo muito legal trazer esse jogo. E de vez em quando eu vou estar sempre trazendo o gameplay de algum jogo aleatório, pra poder botar no canal, pra ver se o pessoal curte. Excelente. Muito legal mesmo. E Ramon, vamos falar assim só mais um pouquinho do League of Legends. Você poderia, se você tem um main no League of Legends, tem um personagem que você pega, que você gosta de jogar, que você domina mais legal, ou você tem uma gama de personagens, como é que é isso? Então, é complicado, né? Você, como tem canal, você também deve saber que, claro que você tem aquele campeão que você joga mais, tem mais afeição, mas é mais complicado porque, por a gente ter que trazer várias gameplays, né? A gente tem que ficar jogando diversos, com diversos campeões, e a gente não se especializa tanto quanto alguém que tá querendo subir, só vai pegar aquele, vai jogar só com aquele. Principalmente em stream e vídeos que você não pode trazer só do mesmo campeão. O pessoal quer ver você jogando com outros campeões. Então, campeão que eu creio que eu mais domine e que ficou mais conhecido aí foi a Irelia, né? A Irelia é a campeã que me ajudou a subir alguns elos. E eu foi o que eu mais joguei, eu acho que eu mais domino. Mas eu consigo jogar com bastante campeões no top, felizmente, justamente porque que eu sou obrigado a trazer campeões diferentes pra não deixar uma coisa chata. Então, Ramon, aproveitando o gancho aí, né? Você fala aí que conhece vários personagens, acaba jogando com muitos personagens diferentes ali, pra trazer uma variedade pro canal. Você acha que isso é positivo? É positivo você, de repente, por exemplo, eu, né? Eu jogo mais ali com a Caitlyn. Você acha que é legal eu estar jogando com o Draven, estar jogando com a Miss Fortune, estar conhecendo outros personagens, ou até mesmo estar jogando com um Garen ali pra identificar alguns pontos fracos, algumas coisas assim? O que você acha disso? Eu acho de extrema importância você jogar com outros campeões. Isso, por exemplo, eu sei todas as passivas e skills e ults de todos os campeões do LoL. Não sei o nome, eu não gravei o nome, nem o dano base, nem o tempo de CD, mas eu sei o que faz. Então, isso te dá uma vantagem, principalmente na lane phase. Porque você sabe o que o campeão inimigo pode fazer contra você e o que você pode fazer contra o campeão inimigo. As limitações do inimigo, as suas limitações. Então isso te ajuda bastante. Então é muito importante você conhecer o campeão inimigo. E principalmente conhecer o campeão que você está jogando. Excelente, olha só a dica, galera, que dica, hein? Então vamos falar um pouquinho mais de dicas, né? O Ramon recentemente aí conseguiu pegar o diamante, né? Atravessou aí vários elos. Você poderia falar, Ramon, duas coisinhas. Onde que você achou aí que foi um pouquinho mais complicado pra você atravessar na questão dos elos? E se você puder trazer alguma dica, alguma mensagem pra aquela galera que tá querendo upar elos? A gente tá em época de pré-temporada, mas já tem gente no sério pra ser as ranqueadas, tá aprendendo as runas, tá aprendendo as mudanças, e daqui a pouco a gente tá aí na S8 e tenho certeza que a galera vai querer pegar elo. Bom, o elo que eu achei mais difícil, velho, sem dúvida nenhuma pra mim, foi o Platina. Vou explicar o porquê. Primeira coisa, porque eu dei uma engasgada no Platina. É uma questão de nível, né? Se um cara que joga muito, ele tá jogando com as pessoas do nível dele, eu acho que vai ser mais difícil ele subir do que se ele estiver jogando com pessoas que estejam no nível abaixo do dele. Beleza? Então esse já é o primeiro... Como que eu posso dizer? O primeiro dilema do que eu enfrentei no Platina. O segundo, velho, é a toxicidade. Isso tem em todos os elos, a FK tem em todos os elos, infelizmente. Mas no Platina, o pessoal acha que já joga demais. Principalmente quando vai chegando Platina 2, Platina 1. Eles se acham diamantes que estão tendo azar de pegar pessoas ruins no time. Todo mundo joga demais. Então acaba sendo um pouco complicado, porque acontece alguma coisinha e o time todo já começa a brigar um com o outro. E o que me ajudou, velho, a subir de elo, o que eu poderia dar de dica aí pra você subir de elo, é o seguinte: tudo na vida, velho, você tem que tentar equilibrar. Então, o que acontece? Eu tava jogando de Irelia, e Irelia me ajudou a subir bastante de elo, só que cada campeão tem um estilo de jogo. E Irelia tinha um estilo de jogo que não tava me ajudando a subir, porque quando eu tava no Platina 1, Platina 2, tava rolando muitas lutas, muitas TFs. E a Irelia não é uma campeã tão boa assim de TF, porque ela não fica tão resistente e nem com tanto dano assim,
principalmente no começo do jogo, quando você só faz a trindade. Então, quando eu comecei a pegar campeões que eram mais pra TF, isso me ajudou demais a vencer, aumentou muito meu win rate. Então eu comecei a jogar com Malphite e depois eu peguei o Cho'Gath, que ele tava forte no meta. Então você conseguir adaptar o que você gosta com o que tá forte, com o que tá acontecendo no seu jogo, vai te ajudar bastante, entendeu? Se o seu jogo tem muita luta, pega campeão de TF. Se o seu jogo demora muito pra acabar, pega campeão de late game. Se o seu jogo acaba no começo do jogo, é um campeão de early, que consiga dar pick-off, que consiga fazer um roam mais fácil, vai te ajudar mais, entendeu? Excelente, olha só, galera, que dica, olha só, o Ramon aí, sendo Meirelia, né, ele analisou ali, relembrando, gente, League of Legends é um jogo de estratégia, né, então ele abriu mão da Irelia ali, que ele gosta muito de jogar e veio trazer campeões pra ajudar na teamfight. É isso, galera, adaptação, quem se adaptar melhor, com certeza aí vai se desenvolver mais. E Ramon, antes de fechar esse vídeo aí, você pode mandar uma mensagem aí pra aquela galera, especialmente aquele que tá ali no elo, tá meio desanimado, tá encontrando grandes dificuldades, né? Você já deu grandes dicas aí pra galera pra se aprimorar, mas tem alguma mensagem aí pra dar uma força, pra falar um pouco de persistência, alguma coisa aí pra essa galera? Tenho sim, cara. O que eu queria falar pra vocês agora, pessoal, põe na cabeça isso. É um jogo. E a principal coisa que deveria te proporcionar um jogo é a diversão, é a felicidade, é você jogar e estar gostando de estar jogando. Então, se você tá jogando muita ranqueada e não tá conseguindo subir, tá se estressando, para um pouco jogar ranqueada, joga com os amigos normal game, se diverte. Se você não tem amigos, tem vários grupos aí que você consegue chamar a galera. Eu tenho ótimos amigos que eu criei jogando online, tanto agora quanto o WoW, que eu não fazia stream, não era YouTube, mesmo assim eu fiz diversos amigos que vieram até pro LoL comigo, agora não estão jogando mais, mas continuam sendo muito amigos. Então se divirta no jogo, tá ok? E pra você saber se você tá com condições de voltar pra Ranked, eu uso como termômetro no normal game. Se você tá jogando normal game, que é uma coisa mais relaxada, e tá tendo dificuldade de ganhar, se você for jogar ranked, você vai ter ainda mais dificuldade de ganhar. Se você tá jogando normal game e tá achando fácil, tá fluindo, então se você for pra ranked, você vai ter um pouco mais de facilidade. Olha, mais uma dica, galera, excelente, gostei muito, olha só, gente, olha isso. Às vezes, né, no calor ali, nas lutas, das ranqueadas, a gente até esquece que League of Legends é um jogo, é pra diversão, e aí o Ramon traz aí essa dica, né, lembre-se, galera, é um jogo, é diversão, e o seu mindset, né, seu estado mental vai influenciar bastante. Bom, é isso aí, galera, esse aqui foi mais um Café com o Mark. Hoje trouxemos aqui o Ramon, o Player Sem Regras. Agradeço muito aí pelo seu tempo, valeu, Ramon, muito obrigado. Eu que agradeço aí pelo convite e pelo bate-papo. Espero que eu não tenha enrolado demais, que tenha ficado claro aí. E te convido a aparecer também lá no canal. Vamos tentar montar alguma coisa para fazer uma participação lá. Vai ser um prazer te receber lá, Mark. Excelente. Convite e aceito. Muito obrigado. Bom, galera, é isso aí. Novamente, o primeiro link na descrição é o canal do Player Sem Regras, o cartãozinho ali no izinho. Também é o canal dele, convido vocês a conhecerem o trabalho desse youtuber e streamer fantástico. Valeu, galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo, por favor, deixe um gostei, um grande abraço e lembrem-se, vocês são OP. To get off the